esquisito, visto o que fizeram ao teu pé. Vamos embora do bairro. Não vou. Porquê? Eu tenho aqui os meus amigos, o Carlinho e o Tomé. E tenho a certeza que a vovó voltou. Onde é que está o teu irmão? Onde é que ele se escondeu com a nossa vaca? Hã? Vamos embora. Não vou. Ganturros! Ganturros!